David Neres is speler van de week geworden. Hij krijgt dadelijk na Ajax PEC dus van mij deze mooie gouden veter. Er is alleen één probleem. Vanwege het overvolle schema van Ajax kon het alleen vandaag. En net vandaag zijn alle Portugese tolken uitverkocht. Nu heb ik een app genaamd Google Translate. Dus ja, dit kan niet misgaan. Toch? David Neres. Você está bem? Sim, sim, estou muito bem. Temos a tradução do Google, hoje. Muito bom. Você pode falar bem. You can speak good. Você se lembra dessa? Parabéns. Thank you well. Speler van de week. Right? Sim, sim, me lembro. Uma honra estar recebendo isso de novo, outra vez. Parabéns. Você está feliz com isso? Sim, sim, muito feliz. Desculpe, não tenho interprete bonito desta vez. Sem problema, no problem. Club chinês queria você neste inverno. Você gostaria de ir lá sozinho? Não, não. De escala de 1 a 1000. Oh, wacht, die heeft hij niet vertaald. Uno a milio, milo? Mil. Mil? Com você está feliz por fazer parte da seleção? Mil. Mil? Mil. 1000. Ok, ok, ok. Devo fazer favor a nós dois e apenas pegar o intérprete novamente na próxima vez. Sim, sim. Vou pegar novo. Já que vocês não têm, eu vou pegar novo. Mas português, mil? Mil. Very good.